agora bem-vindo aqui a mais um no campo, vai confirmar mais um sobre Diablo 4. Eu sei que vai sair aí pra vocês algumas informações que foram aí reveladas, basicamente sobre alguns itens únicos, né? Eu devo ter basicamente acho que umas 200 e poucas horas de jogo, atualmente no Diablo 4. E a maioria dos itens que eu peguei não bate aí basicamente com esse número que eu vou mostrar aqui pra vocês. Aqui no Twitter, ele revelou aí pra nós que tem aí basicamente aí os itens únicos com poder de 820 de poder, que é o máximo, né, atualmente aí que estão conseguindo pra vocês estarem pegando. Os itens vocês vão estar dropando basicamente aí de inimigos nível 85 mais, fazendo sigilos. Ou depois você pega aí nível 90, acima basicamente. Então ele dropa em qualquer lugar do mapa, do jogo, né? Qualquer inimigo que você pode estar dropando aí a chance. Claro que o sigilo aí vale mais para vocês fazerem, porque vocês vão estar aí upando as runas. E não vale a pena vocês estarem upando nível acima, nível 85 mais, para estar dropando esses aqui. Então basicamente aí, um grande problema do Diablo atualmente, né? Eu considero aí um problema no jogo aí, depois que vocês pegam nível 100. É porque não tem muito o que você fazer se você não correr atrás de itens ou únicos ou outra coisa do tipo. Não tem muito aí o que fazer no game atualmente. E se você tiver aí uma build aí basicamente já forte, basicamente vocês vão estar aí só atrás de itens mesmo únicos, tendo a chance de dropar em si, né? Mas o grande problema aí que eu tô achando aí, basicamente que foi revelado, né? Um dos problemas do Diablo 4 é porque esses itens únicos aí para você estar dropando tem que estar acima do nível 85 mais. Vocês pegando aí nível 90, nível 100, vocês vão estar dropando qualquer área disso aqui, qualquer área basicamente. E também aí em sigilo. Sigilo aumenta um pouco a chance de você estar dropando os itens únicos. Então, atualmente aí existem aí 6 desses itens aí que eu estou mostrando para vocês. Então vocês peguem aí, vocês conseguirem dropar o item acima de 320 de poder, que é basicamente um bônus. Claro que cada item aí que ele está mostrando aqui para vocês, única coisa que muda é somente aí o status ali de baixo, que pode vir aleatório, mas o item sim aí acima de 820 atualmente no game, mas que ninguém tem. Isso aqui são os únicos que está aí dropando no game. E só tem aí basicamente 6 deles em si. Eu não sei como vai ficar o game depois das atualizações futuras. Vocês estão vendo aqui o futuro. Talvez tenha mudado aí as chances de estar dropando em alguns locais que tem. Mas o vídeo aqui específico é só para falar para vocês que existem aí 6 itens únicos. E vocês vão estar dropando acima do nível 85 mais, que é os mobs que tem. Tanto mob no mapa aberto como mob na DG. Lembrando que o mob do sigilo, se vocês vierem acima de 85 mais, não vale a pena somente aí porque o XP do glifo para vocês uparem está sendo bem fraco. Mas se vocês tiverem aí uma build básica e dê aí a chance de vocês pegarem inimigos em 85 mais, fiquem fazendo ele, você tem a chance de dropar. Acima disso aí não vale a pena atualmente estarem fazendo esse giro maior. Então vamos ver aí futuramente o que é que vai mudar basicamente no game. Eu acho que o nível maior que eu dropei exatamente no game foi uns 800, acima disso aí eu não consegui dropar ainda. Eu tô com um mago e eu comecei com um druida essa semana. Ele deve estar uns 70 basicamente, esse vídeo que eu tô gravando pra vocês. A build do mago, eu saio um vídeo aí pra vocês semana que vem, segunda ou terça, tô finalizando ela. E a build do druida também, eu tô tentando pegar alguns itens porque não é fácil, tá dropando alguns itens que tem, que exige alguns aspectos específicos da build. Então deve ser para vocês aí no futuro. Talvez tenha atualizações dessa semana sobre algumas coisas que vão mudar. Mas atualmente aí para vocês, o nível máximo de item único no jogo é o 120 de poder. Acima disso aqui vocês talvez não vão estar dropando. Ou se droparam não conseguiram ainda. Não tem aí informações divulgadas, né, sobre isso. Então só tem aí basicamente 6 itens únicos de 820 de poder. Lembrando que o status dos itens únicos é aleatório, se tem a chance de dropar com isso aqui ou não.
Então, tentem a sorte aí para vocês fazerem aí sigilo. Ou vocês estão lá em nível 90, ou sei, tá aí dropando para vocês esses aqui. Esse sigilo acima de nível 85 não vale a pena vocês estarem fazendo. Os inimigos são cada vez mais fortes, mas acima disso aí não vale a pena vocês estarem dropando, tentando dropar, porque o XP do Grifo é bem pouco. Atualmente, eles devem mexer nisso aí na temporada ou antes disso. Mais informações eu trago para vocês a respeito. Esse vídeo aqui é só para informar vocês como vocês vão estar dropando os itens únicos aí de 1920 de poder. Lembrando que os sigilos dropa aí, vocês estão níveis 70, 80, pode fazer um sigilo ali nível 30 ou 40 no máximo. Você está ganhando bem mais forte também. Então, sigilo acima disso aqui não vale a pena vocês estarem aí dropando, pessoal. Então, fica a dica para vocês estarem aí tentando conseguir esses itens. Se você conseguiu, deixa aí no comentário sobre o que veio para vocês. O máximo que eu consegui para você de item foi uns 800, atualmente no mais 200 usado de jogo. Então eu vou ficando por aqui, para que vocês tenham gostado do vídeo e falou! Same thing. I know what I saw. She had horns like a beast. Our father has granted you a path. And yet, you stray from it. They have awakened, Mother. Beautiful in sin.